Ele vai estar do meu genro. Meu novo genro, né? Ok. Tem o primeiro que é Thiago. Tem meu novo genro agora, que é Deus. É. Passa a minha amiga. A besta da minha filha. É alguém? Todos que foram convidados. Vai logo, vai logo. Quer falar alguma coisa? Sensacional, sem falar. Olha.